Na catedral, a igreja ficou lotada para a última celebração do ano. Padre José Mendonça foi o ministro e falou sobre a celebração de encerramento e da importância da comunidade em comemorar 2012 em oração. Livrai-nos, sim, Pai, de todos os males que possam escurecer a nossa vida. Estamos na véspera do Dia Mundial da Paz, o primeiro do ano. Quem inicia bem, já, sem dúvida nenhuma, já tem 50% garantido. Por isso é que nós desejamos muita paz, muita esperança, muita serenidade, muito equilíbrio para todas as pessoas que tiverem a graça de recomeçar o novo ano de 2012. Sem dúvida nenhuma, com a graça, com a luz, com a bênção de Deus, nós podemos viver mais um ano construindo um mundo mais justo, mais fraterno, mais gostoso de ser vivido. Muitas famílias participando para celebrar a alegria e outras se reuniram em dor. Esta rezava pelo sétimo dia da perda de um de seus membros. Padre José deixou a mensagem a todas as famílias que tiveram perdas dolorosas em 2011. Infelizmente, acontecem fatos que marcam a vida, que tocam o coração com dor. Mas sabemos também que há muito mais acontecimentos positivos, bonitos, felizes, mesmo para as famílias que foram tocadas nesses últimos dias. A vida vale muito mais. Os momentos de provação, graças a Deus, são pequenos, são passageiros. E a luz da graça de Deus brilha e nos leva a recomeçar e a fazer tudo bem. Eu desejo para todas as famílias que estão com o coração ferido nesta hora, que nenhuma delas passe esta noite sem abrir o coração para a luz de Deus. E que vivam confiantes de que no próximo ano poderão conviver melhor, poderão viver a vida saboreando cada dia, cada momento, com gosto, com sentido verdadeiro, que Jesus Cristo, que no Natal nasceu para ser a luz da nossa vida, ilumine a todas as famílias. Na Igreja Evangélica do Amor de Deus, a celebração começou às 10 da noite. O objetivo? Fazer vigília em louvor e adoração para entrar 2012 com o coração em paz. Para nós, da Igreja do Amor de Deus, e o povo evangélico é muito importante, que é o início de um ano, né? Findar um ano bem e começar um novo ano com nova expectativa, coração abençoado na presença de Deus, poder estar reunido com a família e poder levar uma mensagem de otimismo. O povo sofre tanto, as pessoas passam um ano sofrendo, problemas, as adversidades, as dificuldades. Aí, de repente, ela vem para a igreja e se transforma, muda tudo. Para nós, da Igreja do Amor de Deus, é muito importante essa virada. Para o último dia do ano, a celebração foi especial, incluindo uma comunhão com visitantes e fiéis. Importante porque esse dia é o dia em que, às vezes, os membros da igreja conseguem trazer os familiares, né? O marido, o filho, aquele que muitas vezes tem uma certa resistência para vir na igreja, mas nesse dia é especial, porque reúne toda a família e no momento do louvor, da adoração, se emociona, abraça os filhos, abraça o marido. Olha, é muito lindo, é muito bacana para nós. Olha, eu quero deixar essa mensagem que do todo o povo, a família da Igreja do Amor de Deus, quero desejar um feliz ano novo, que Deus abençoe vocês, abençoe a sua família, que dentro da sua casa Deus possa abençoar para sempre não faltar o pão de cada dia, que haja harmonia, paz, felicidade, que as famílias possam se amar mais, né? Se amar mais, se dar mais um para o outro, ter um tempinho, um pouquinho só para a família. Meu feliz ano novo, que Deus abençoe a todo o povo de Jataí, que Deus abençoe vocês. Assim, algumas igrejas fizeram a celebração do encerramento de um ano e receberam 2012, ao melhor estilo em busca de paz e harmonia entre os homens.